na Libertadores. Fizemos um gol ali onde, na jogada que é forte do Fluminense, a bola na área. E sem dúvida nenhuma, acho que amanhã é um jogo que eu tenho que, quando for na área, eu tenho que fazer um gol, porque hoje é aniversário da minha mãe e eu tenho que estar buscando esse gol aí para ela amanhã. E já na semana que vem já é aniversário da minha avó também, que vai fazer 105 anos, então tem que logo antecipar aí para depois não ter problema.